E fala galera do YouTube, Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo, seus malandrões. E hoje, rapaze, hoje, gangue, estou aqui novamente no GTA V Online. E rapaze, hoje vou chegar naquele pique, porque a corrida vai ser fácil. Mano, hoje a corrida vai ser fácil, moleque. Vou até pegar o Centurninho, né, mano? Centurninho show. Ali fala pra gente pegar algum super ou não? Não, ali não fala nenhum carro assim específico. Um skill test com algumas transformações e uma mega rampa bolada de containers. Beleza, mega rampa de containers. E no título fala skill test fácil, pessoal. Skill test easy. Eu acho que tem algo aí que não tá certo, pessoal, nessa corrida. Eu acho, tá ligado? Como assim uma corrida fácil? Aqui a gente é hardcore, mano. Então, ó. Ô, louco, mega rampinha ali na frente. Já vou aqui do lado esquerdo, gente. Ih, rapaz, tá todo mundo batendo já. 12 pessoas, modo contato. Alguma coisa não vai dar. Não vai dar certo, não, gente. Vixe. Ó, passando aqui nos pneuzitos. Isso aqui é fácil, mano. Esse maluco aqui tá lagadões, hein? Olha isso, mano. Ele se teletransportou do nada, velho. Tá muito lagado. E galera, ó. Eu tô de olho em que não tá deixando joinha. Então, clã, deixem o likeão aí pra vocês receberem os próximos vídeos do canal. Certo? Quero ver todo mundo clicando no botãozinho aqui, ó, do gostei. E também se inscrevam no canal, gente, porque agora nas férias eu tô postando muitos vídeos pra vocês. Todos os dias, 4 vídeos novos. Então clique no botãozinho vermelho, no botãozinho inscrever-se aqui embaixo do vídeo. E vamos nessa, mano. Mega rampa de container. Vocês sabem que eu gosto bastante de mega rampa de container, porque... porque antigamente a gente fazia muita corrida de container, né, meu? E vamos ver se eu vou mitar nos containers. Só que a galera tá muito lagada, velho. Eu não tô conseguindo entender, velho, o que que tá acontecendo. Ó a galera fazendo fila aqui, manos. Galera fazendo fila. Top demais, mano. Acho que eu vou ir, hein? Tem um meninão que tá muito lagado aqui, ó. Beleza. Mano. Não sei se o sensor não foi a melhor opção, não, hein? Foi sim. Eu acho que foi, mano. Ô, louco, mano. Assim, não é que é difícil isso que o teste, né, manos? Não é que é difícil. O obstáculo que é um pouco troll. Aê! Ô, louco! Olha quem voltou, mano! Olha só se não é limusine, velho. Tá maluco? Vou dar uma de chofer agora, clã. Tá maluco, ó. Vou dar uma de chofer. Limusine de patrão essa daqui, mano. Olha que limusine legal. É a Hummer Limousine. Hummer Limousine. Tá ok. Muita calma nessa hora, porque esse obstáculo aqui... olha só, mano. Eu tô sendo jogado, tipo, sozinho pro lado. Porque travessão é um negócio muito bugado, gente. Vocês estão ligados, estão sabendo. Show, passei. Vixe, aqui é de ré, manos. Ih, tá, deixa eu ver onde que tá os containers. Ali tem uma mega rampa muito louca, manos, que vocês conseguem ver. Mega rampa top, ó. Deu pra ver que o negócio... Mano, é muito obstáculo, olha isso. É muito obstáculo, não consigo nem ver. O que que eu vou fazer hoje de tanto obstáculo que tem aqui, velho. E aqui é de ré, a gente deu pra ver que... de ré o bagulho aqui é very crazy. Tá, mas calma lá. Aqui tem que ir na manha, ó. Tem que ir na manha aqui, pessoal. Calma, filhão. Ah, mentira, mano. É muito troll, velho. Beleza, passei do primeiro, gente. Tá de boa. Ai, moleque. O negócio aqui não é tão fácil assim, não, velho. Tem nitro aqui embaixo? Tem. Cara, tá muito complicado, velho. Fácil. Sabia que tinha alguma coisa errada, velho. Isso que o teste fácil, difícil, né? Difícil, fácil. Fácil, difícil. Difícil, fácil. É. Ah, não, mano. Que pilantra, tio. Aí, na moral, velho, olha só o que o meninão fez comigo.
beleza. Não, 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 beleza. Não, não, galera, não, de boa. Não tenho nem o que chorar, velho. Não tenho nem o que reclamar, velho. Ai, mano, é muito azar, velho. É muito azar, meu. Ah, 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 ah. Eu passei, eu passei. Eu fui pro fissa fissa. Olha isso, mano. Moleque, foi complicado, assim. Fazer as curvas de ré, obviamente, né? Porque buga bastante a mente fazer curvas de ré. E um pouquinho modo contato também, né? Como de costume, né, gente? O modo contato sempre como costume. Ele sempre acaba dando uma bagunçada, né? Sempre acaba dando uma dificultada no serviço. Mas o negócio é prestar atenção e deixar aí. Eu acho que se aquelas placas batessem em mim, tipo, essa última placa bateu em mim, aquela placa que fica se movimentando ali, e tipo, alinhou a minha limusine. Então acho que às vezes aquela placa até pode dar uma ajudada em alguns pontos. Aí, peguei o checkpoint, ó. Subidinha inclinada. Inclina Jones. Muito inclinada essa subida, hein? E, mano, aquela parte ali de antes, ó, foi de suave. Ó, sobe, Sand King. Sand King aqui é braba, hein? Essa daqui. Sobe qualquer coisa, ó. Olha isso, ó. Container verde, manos. Uma das antigas, ó. Não tem uma boa experiência com esse obstáculo aqui, ó. Não tem uma boa experiência com esse obstáculo aqui, não, galera. Não sei se vocês têm, mas eu não tenho, não. Ainda mais que não tem slowdown aqui, né, mano? Dá um medo, velho. Dá um medo da gente acabar caindo da plataforma. Mas o bom é que o carro é 4x4. Então, tipo, ele segura bastante mesmo, ó. É só pisar no freio, galera, ó. Olha, mano. Vai bem certinho no limite. Aguenta freio, né, mano? Aguenta o freio. Deixa bem alinhado aqui, ó. Aê, peguei o checkpoint, tamo junto. E, manos, já cheguei na cola do primeiro colocado. O que que aconteceu que ele não tá passando dessa parte, velho? Pô, antes aquela parte mó difícil. Ele passou rapidão, mano. Da parte mais difícil da corrida. Aquela parte de antes foi a mais difícil até agora, gente, até o momento. Aquela lá superou todos os outros obstáculos. Vamos ver o que tem de difícil aqui. Eu não tô achando nada de difícil, não, mano. Ó, passo aqui. Mano. Já viu o que é difícil isso aqui, ó. Ah, mas na boa, velho. É o obstáculo que é difícil. Ó, ó, ó. O item que é bugado. Ó. E aí a gente tem que passar nessa placa, então o negócio tem que ser rápido. Ai, mano, vai ser um pouquinho complicado. Tô passando mal já, galera, tô passando mal. De fácil isso aqui não tem nada, velho. Tá doido. Beleza, me transformei. Eu já me joguei pra cima do checkpoint, manos. Eu falei, será que vai dar? Nossa senhora. Isso aqui é old school, hein, galera. Isso daqui é muito old school. Gostei, tô gostando de ver, ó. Ó, galera, ó. Banquinho com moto, ó. Calma, agora é o fininho. O meninão ali já tá passando mal, gente. Não conseguiu passar. Nossa, o negócio aqui é reto, hein. Ó, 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 ó. A milhão, a milhão, a milhão, ó. Boa, peguei o checkpoint. O negócio é não ter medo, galera. É milhão, mano. Galera, não tenham medo. É só ir a milhão mesmo. Quando tem equilíbrio, essas coisas. O negócio é a milhão, velho. Ser destemido, entendeu? Ó, assim, ó. Não pode ter medo, não, ó.
Ixi, não dá pra ter medo não, mano, ó. Não vai ser esse obstáculo aqui que vai me abalar. Se bem que ele é um pouquinho complicado. Eu gostei daquele container ali antes. Ó, a Sanches. Que Sanches é? A gente tá com a Bat, mano. Só que calma lá. Eu não posso empinar muito a moto e também não posso bater com a roda da frente, velho. E eu não sei por que que eu levei tanto tempo pra passar dessa parte, manos. Tava tirando até um cochilo ali. Ó, nice. Nice. Agora eu me transformei. Ô, louco. Ô, louco. Dubsta. 6x6, mano. A gente pegou limusine gigante. Agora do nada um Dubsta 6x6, velho. Daqui a pouco a gente vai pegar um. Sei lá o que carro, velho. Vai pegar sei lá que carro, tio. Vamos pegar um. Sei lá, mano. Já pegamos limusine. Daqui a pouco vai ser um busão, mano. Aí, galera, do nada. Vai pegar um busão, vocês vão ver. Daqui a pouco vai ser um busão, hein, meu. Vamos ver, pô. Vai ser um rolê de busão, meu. Nem sei como que eu passei agora. Nossa, já tava resetando já, gente. Já tava resetando já. Ok, aqui é 6x6, né, mano? Tem 3x3. É 6 por... Tem 6 rodas. Aqui é 6x6, mano. Dubsta 6x6. Esse aqui é o nome do carro, gente. Tem 6 rodas. Essa máquina. Óbvio que eu tô mostrando aqui pra vocês só as partes que eu não tô errando, né? Tipo, as partes mais. Mais dinâmicas. Ah, mentira, velho. Mó troll. Eu tava com medo, ó, de cair antes. E deu uma acelerada a mais, ó. Bem no check-in point, meu. Dei uma aceleradinha bem lá. Tá, agora onde que eu vou? Ah, ok. Tem que pegar aquele. Nossa, vai ser um vai e vem, mano. Galera, esse teste tá muito demorado, mano. Tá muito grande, tá ligado? Muito. Muito a milhão, meu. Tá muito, né? Eu vou chegar em segundão, mano. Quais as chances de chegar em primeiro? Zero, mano. Porque teve uma pessoa que terminou já. E foi a pessoa que tava comigo antes. Que é isso, mano? Tudo pra eu chegar em segundo. Olha só o criador do serviço. Eu vou ganhar, gente, da pessoa que fez a corrida. Vamos nessa, mano. Andando em cima da balsa. Agora quase completando. É que, pô, se... o carro não ajuda, gente. Esse que é o problema. O carro não tá ajudando, tá ligado? Olha, dá uma derrapada muito em... Olha isso, olha a derrapada que dá a jogada. Quando eu acelero muito com ele. Essa aqui é a real. Tipo, a gente pegou uns carros muito loucos hoje. Tipo, limousine. Se fosse de super, teria passado em duas tentativas daquela parte da limousine, saca? Então, tipo, olha isso, mano. Ó, corrida que era pra ser fácil. Se tornou muito difícil. Ou se foi difícil. Tá maluco, mano. Mas vamos nessa, pessoal. Já tô vendo a linha de chegada. O meninão falou na descrição que. Nossa, ele não tá passando aqui, velho. Sai pra lá, meninão. Eu vou passar aqui. Ih, o meninão ali enroscou, velho. Na pouca força. Chama, fi! Vamos nessa, mano. Pegar aqui o checkpoint. O meninão colocou na descrição que ia ter mega rampa de container. E vai ter mesmo. E vai ter mesmo. Caraca, mano. Olha isso. É uma. Mano, uma descida infinita, velho. Não, não tem nem o que dizer. É infinita essa descida, ó. Ó. Ó, beleza, quicou. Flipou. No estilo, hein? No estilo, no estilo, no estilo, no estilo, no estilo. Opa, quase que foi em cima da linha de chegada, hein? Cê é louco, pessoal. Essa daqui foi a corrida que era pra ser fácil e foi difícil, mano. Quase impossível, né? Eu acho que o que dificultou foi o modo contato, ou os carros também. Mano, não sei, o que que vocês acham que dificultou? Os veículos, olha só. A limusine dificultou a corrida ou foi os obstáculos? O que que vocês acham?
Se vocês acham que foi obstáculo, comente aqui embaixo obstáculo. Se você acha que foi os carros, comente aqui embaixo carros pra eu saber, beleza? Na opinião de vocês, o que vocês acharam que ficou assim, que dificultou mais a corrida, no caso. Mas, cheguei em segundão, gente. Ninguém terminou ainda, só eu e o primeiro colocado mesmo, ó. Ficamos em segundão. E é isso, mano. Deixe muitos joinhas no vídeo pra fortalecer. Se inscreva no meu canal também, mano, se vocês não querem perder mais esses vídeos malucos de GTA. E é isso. Um abração do Lipão. Até a próxima aí. Fui! Tchau, tchau!